Juízes 19 registra uma história estranha e terrível. A concubina de um levita é estuprada e morre nas mãos de homens perversos da tribo de Benjamim. Esse crime ressalta a degradação moral que existia naquela época em Israel. Por outro lado, o fato do levita estar disposto a entregar sua concubina a esses homens iníquos ilustra o lugar e o valor totalmente baixo e degradante concedidos às mulheres. Na sociedade de então. E para completar a cena grotesca, o Levita divide o corpo de sua concubina morta e envia uma parte para cada uma das tribos de Israel. Lembre que toda esta história deve ser interpretada à luz da primeira frase do versículo: Naqueles dias não havia rei em Israel. Ou seja, não havendo autoridade legalmente estabelecida, não havia ordem. E não havendo ordem, tudo era possível. Observe o verso 15, onde é dito que não houve quem tratasse os viajantes com a hospitalidade tão arraigada no mundo do Antigo Oriente. Um comportamento básico era negligenciado pelas pessoas. E o capítulo termina dizendo o seguinte: nunca tal se fez. A história do Levita causou o efeito esperado. Despertando a indignação moral dos hebreus e demonstrou que, quando não há ordem e não há respeito às leis, qualquer comportamento maluco é possível. Que, pela graça e o poder de Deus, cada um de nós cresça cada vez mais numa vida de respeito à ordem e às leis de Deus. Bênçãos para você no dia de hoje.